Oi? Tá, beleza. Vamos cantar. É. Isso aqui é só pra... Esse também. Olá, olá, olá. Excelente falar disso. Como é, Fábio? Por favor. Como é que vai ser a mediação? Já começa? Ele é nosso professor. Opa! Pode começar? Não sei. É, fica à vontade aí, Thiago. Tem mais gente para chegar? Alô, Campus Party! Vamos falar de hardware open source? Vamos? Estamos aqui, vamos bater um papo aqui com a gente. E aí, pessoal? Boa tarde. Vamos falar hoje sobre hardware open source. Vamos começar pela apresentação. Vamos lá, Otávio. Vamos lá. Tá bom. Eu sou o Otávio, eu sou membro do Calango Hacker Club desde 2013, então tenho, nessa pegada aí tem uns 6 anos. Brincando com a turma grande ali, no fundo, vocês podem ir lá no Dumont, a gente está fazendo várias coisas interessantes aí, envolvendo inclusive o hardware open source, que é uma coisa que eu descobri, aprendi que existe com essa galera, e o meu primeiro contato foi com o Arduino, mas a gente vai chegar nisso daqui um pouquinho. Boa tarde, pessoal, tudo bem? Joia? Sou Fábio Souza. Eu sou engenheiro, fiz engenharia elétrica, sempre trabalhei com hardware na indústria. E hoje eu estou na frente, junto com o Thiago e o Henrique e o Diego, do Portal Embarcados. E a gente também trabalha aí com o Projeto Franzininho para incentivar as pessoas na área de eletrônica e programação. Então a ideia aqui é compartilhar um pouco da minha trajetória com vocês e também aprender com vocês. Obrigado, Fábio. Pessoal, meu nome é Thiago Lima, tenho 39 anos, sou de Minas Gerais, engenheiro eletricista também. Trabalho com o Fábio aí no Embarcados, nessa missão de compartilhar conhecimento, né, em hardware, software e eletrônica, sistemas eletrônicos em geral. Também faço parte do Laboratório Hacker de Campinas, né, lá com a galera do Hackerspace, e também trabalho com startups de hardware, né. Sou muito entusiasta do assunto, gosto muito de blockchain também. Mas hoje a gente vai falar aqui sobre compartilhamento de conhecimento em hardware, que é algo que é muito raro aqui no Brasil, né, mas que é um movimento que vai acontecer que nem o software livre, o open source software, né, e está em uma crescente cada vez maior. É isso aí. Vamos lá. Eu acho que uma pergunta que é boa para a gente abrir aí a história é assim, será que o hardware pode ser livre, assim como a gente fala que o software é livre? Né? A gente estava aqui com a turma falando de software livre aqui, de todas as aplicações, eles deram uma palhinha ali, falaram, ah, tem também o hardware livre, e aí eu vou lançar a pergunta aí para vocês. Fábio, você acha que o hardware pode ser livre? Então, vamos entender primeiro o que é o open hardware. Né? Quando a gente fala open hardware, a gente está falando, na verdade, dos designers desse hardware que são abertos. Né? Então, o hardware, por exemplo, essa minha placa que eu fiz, ela tem os designers abertos, eu coloquei uma licença permissiva, onde quem quiser pegar os arquivos e trabalhar, né, estudar, modificar, distribuir os arquivos e até mesmo fazer um hardware baseado naqueles arquivos e vender, consegue. Mas esse hardware que está aqui na minha mão, ele é meu, ele não é livre. Você não vai conseguir pegar ele aqui e trabalhar nesse hardware. Tá? Então, tem talvez esse ponto aí que entre open source hardware e hardware livre. Algo nesse sentido. É isso aí. Eu até estava discutindo com o Fábio aqui, antes de começar o painel, sobre o que é open hardware, de fato. Né? Ele até perguntou para mim, falar se a gente tem várias pecinhas, vários dispositivos ou várias placas, e a gente conecta eles, isso é open hardware? Né? Isso é open hardware, de fato? Sim e não. Né? Porque as pecinhas, os dispositivos, você ainda não consegue ter acesso ao que está lá dentro deles, de fato. Tem uma propriedade intelectual ligada a cada um daqueles dispositivos.
Só que como fazer o hardware, como ligar o esquemático, como usar os arquivos digitais para mandar fabricar, imprimir a placa e montar a placa, isso, manufaturar, isso de fato é considerado hardware livre pela OSHWA, que é a Open Source Hardware Association. Isso é interessante, assim, né? Que a Open Source Hardware Association, na verdade, assim, se eu não estou enganado, aí vocês podem me corrigir, ela nasceu de dentro da Free Software Foundation. Então, apesar de ser da Free Software Foundation, ou seja, uma organização que cuida do software livre, quando foi fazer o equivalente para o hardware, não chamou de hardware livre, chamou de hardware open source. Porque é uma coisa, eu entendo que é bem diferente, porque a gente está aqui numa sociedade capitalista, nada que existe aqui é totalmente livre, né? Assim, tudo aqui vai ter um dono, vai ter alguém que pagou por um material que está ali envolvido, né? Então, todas as coisas concretas aí que a gente conhece vão ter um dono, nem que seja um bem público, né? Vai ter alguém gerindo aquele recurso. Inclusive, por exemplo, se a gente for focar na eletrônica, o Arduino, por exemplo, ele é open hardware. Porém, o microcontrolador, ele não é aberto. Então, ele tem a propriedade intelectual que protege aquele core daquele microcontrolador, se a gente focar no Arduino Uno, o AVR, que hoje é da Microchip. Tá? Então, o design, ele é aberto, mas nem tudo ali você tem acesso. Hoje, no Embarcados, a gente pede para as pessoas compartilharem conhecimento. Isso faz parte de um esquema de descentralizar o conhecimento, né? Pedir para a galera compartilhar o que elas usaram nos projetos eletrônicos, né? A gente até vai falar de alguns projetos de open hardware que tem aqui no Brasil e aqui na América Latina. Então, assim, a gente pede para que as pessoas elas compartilhem, porque antes disso, né, o conhecimento ele estava muito centralizado nas grandes empresas. Então, isso faz com que surjam novas ideias, novos projetos para resolver problemas locais. As startups se inspiram nisso, porque elas não podem gastar muito dinheiro também. Então, isso estimula, de toda forma, quem aplica o hardware. Então, esse open source hardware de ligar pontos e fazer o seu hardware, mesmo que proprietário, usando algo que você pode copiar, mesmo que tenha Creative Commons, né? Eu acho que isso levanta uma pergunta interessante, assim. Se o cara foi lá no Embarcados e cadastrou o projeto dele lá, automaticamente isso é um open source hardware? Então, quando a gente coloca os artigos no Embarcados, na verdade, a gente está documentando, são textos. Nós temos hoje como base a Creative Commons, né, que é a licença daquele texto. Depois, o hardware de quem está publicando, ele vai ter que ter a licença apropriada para o hardware também. Tá? Mas simplesmente publicar não é um open hardware. Tá? Tem que ter algumas boas práticas que você vai definir que aquele projeto é open hardware e vai permitir que as pessoas estudem, modifiquem, tem acesso aos arquivos de design, possa abrir esses arquivos no seu editor, né, seja um arquivo de impressão 3D, seja um arquivo de CAD eletrônico, ele vai ter acesso a isso, e depois ele pode trabalhar, né, e fazer outros projetos em cima. O que vai definir se o projeto pode ter essas permissões é a licença que você definir. Se você publica no seu blog aqueles arquivos, mas você não põe licença, ele está automaticamente protegido, propriedade intelectual, se alguém copiar, você pode até processar. Tá? Então, você não deu permissão para que outra pessoa usasse aqueles arquivos. Algo assim. Isso aplica para todos os níveis, né? Se você for fazer um chip, for fazer um processador, ou se você for ligar algumas placas e colocar dentro do produto, também se aplica e você pode falar que essas conexões, elas são open source hardware, se você seguir essa licença aí que o Fábio falou da Open Source Hardware Association, que são as boas práticas, né? A gente traduziu, foram dois textos, né, Fábio, que a gente traduziu, que mostram como publicar, né? Isso, e tem também minha palestra da Campus Party Minas Gerais, está disponível, que mostra o que é o Open Source Hardware e também as boas práticas. Eu acho que o grande diferencial é as boas práticas, porque simplesmente você subir lá, pô, tá aqui meus arquivos no GitHub. Não adianta nada se você não tiver a documentação de como usar. Se você
não colocar imagem de como aquele hardware vai ficar finalmente. Então, tem que ter algumas boas práticas que vai fazer o seu hardware ser usado, né, na verdade, os seus designs virarem hardware depois. Uma coisa que eu acho interessante aí nessas orientações da Open Source Hardware Association, né, você entrar lá no site, o nome é difícil, é melhor você pensar na sigla OSHWA, talvez tão difícil quanto, mas tem um site ali dessa associação, vocês dão uma buscada ali, e aí tem um checklist, não sei, né, acho, não sei se vocês traduziram também, tem um checklist que diz assim, o que você precisa para considerar o seu hardware open source. E aí o item que eu acho mais interessante é assim, o último item lá, eu acho que é o último item, que é assim, você está preparado emocionalmente para liberar o seu filho aí para ser produzido e vendido mundo afora ali sem ninguém te dar nenhuma satisfação? Eu acho que isso é uma coisa tensa, assim. Vocês têm ciúme do Franzininho? Fica... Pessoal, façam um fork do Franzininho e reproduzam as placas pelo mundo, tá? Já tem placa rodando no mundo inteiro. Mas, realmente, quando eu já trabalhei na indústria, tem muito segredo, então você tem que colocar os projetos bem escondidos, nas pastas bem escondidas, criptografadas, né? Porque, geralmente, a empresa vive daquilo. Mas, você tem que... depende tudo do modelo de negócio que você vai trabalhar. Se o seu modelo de negócio... o impulsionamento daquele hardware, a comunidade engajada com aquele hardware, te beneficiar, isso é só vantagem você deixar aberto. Como aconteceu com o próprio Arduino. Deixou aberto, a comunidade engajou, a China copiou, Arduino chegou para o mundo inteiro, a marca Arduino foi lá em cima. Porque a única coisa do Arduino que é protegida é a sua marca. Né? Então, eles ganham dinheiro com a sua marca. Né, lógico, eles têm a produção do hardware, manufatura, mas talvez a marca, acho que é o que impulsionou mais, e agora eles trazem mais serviços agregados aí à plataforma. Para vocês terem uma ideia, o tanto que esse negócio, modelo de negócio é importante, né? O Arduino ele consegue fazer algo que várias empresas não conseguiram, várias empresas que investiram pesado, muitos milhões de dólares, através da comunidade. Hoje eles estão aí com a plataforma de nuvem, que nos próximos anos a gente vai ver que ela vai ser mais poderosa que essas plataformas de nuvem grandes que a gente tem hoje aí. Eles vêm com o poder da comunidade, eles vêm com esse poder de... as pessoas estão usando, né? Mesmo que a gente chegue aqui e fale Arduino e a marca é deles, mas a gente não pode, na verdade, como empresa, imprimir a marca deles. A gente pode falar deles o tanto que quiser, né? Então, o modelo de negócio, como o Fábio falou, é muito importante. Assim, não sei se todo mundo está familiarizado aí. Vocês sabem o que é um Arduino? Não? Já usaram? Tá, a galera aqui é dos nossos aí, parabéns. E Franzininho? E Franzininho, vocês já viram? Aê. E tá aí. Severino? Severino Hardware. Severino, olha aí. E o Marmenino? Marmenino? Marmenino! Por que existe tudo isso aí, né? O Franzininho, o Severino, o Marmenino? É isso que o pessoal comentou agora, assim, né? O modelo de negócios do Arduino é assim, o hardware está aberto aí, todo mundo pode manufaturar, fazer, vender, só não chama de Arduino. Se chamar de Arduino, aí você tem que pagar ali uns royalties ali para a turma na Itália que inventou esse negócio. Então, isso é super legal, assim, gerou um monte de outras coisas. A gente tem uma Blackboard da Robocore, tem, né, tem outras placas ali que outras empresas fabricam, inspiradas no Arduino, e tem esses modelos que são usados pela comunidade. No LHC, lá, Thiago, vocês produziram algum Severino, alguma coisa assim? Tem, não. Tem sim. A gente fez uma placa lá, no LHC, que é com o ESP8266, né? Todo o hardware, exato, é o Node LHC. O Node LHC, todo o hardware está publicado lá no site do LHC, né, .net.br, e está todo o software disponível para download. Ele é bem parecido com o Monitor Cerrado. Quer falar um pouco? Ou eu falo? Eu só queria complementar em relação ao Arduino. Se vocês perceberam, o hardware do Arduino ele não é o fim, ele é o meio. Ele é o meio para que a comunidade venha conhecer a marca, que depois eles estão fornecendo outro serviço.
capacitação, plataforma de nuvem, chip de celular para mandar dados para a nuvem e um monte de coisa em volta. Mas o hardware em si, ele é só um meio para que a galera converse, né? A galera contribua e a galera gere conteúdo em cima daquilo. Isso, e chamando isso assim da galera, eu acho que a gente fala um pouco de comunidades, né? Eu mencionei o LHC, mas não disse o que é, eu estou com a camisa do Calango e não falei o que é. A gente, tanto o LHC quanto o Calango são hackerspaces. Hackerspaces não é o hacker do hacker aqui lá, que tem aparecido na televisão, não. São os hackers que estão interessados na cultura hacker, que é essa coisa que a gente está falando, de disseminar conhecimento, tornar livre o software, tornar aberto o hardware. Todo esse tipo de discussão são discussões que cabem bem em hackerspaces. E os hackerspaces do Brasil estão reunidos lá no nosso Dumont, que é o hackerspace dos hackerspaces. E aí o Thiago falou do Monitora Cerrado. O Monitora Cerrado é um projeto de hardware open source que nasceu lá dentro do Calango. Eu não estava lá na época que ele nasceu, mas aí tenho acompanhado com a turma aí um desenrolar dele. E a ideia ali é assim, a gente, aqui em Brasília, né, a gente tem essa umidade que às vezes vai num nível tão baixo que fecha a escola. Né? Assim, a gente tinha, existia essa preocupação um tempo lá atrás que como é que era feita essa medição? Né? Assim, será que a lenda era que existe um ponto de medição, que era lá perto do aeroporto, e aí, com base nisso, se tomava uma decisão pesada assim, de fechar as escolas do DF. Né? Então, a gente achava que isso aí precisava ter mais medições, ser mais aberta essa informação, como é que chegaram naquele número. E aí, daí nasceu o Monitora Cerrado, assim, que são alguns monitores de clima, tempo, temperatura, umidade, pressão atmosférica, que com o Arduino dentro, que é o que o Fábio falou, né, o Arduino fica sendo o meio, com o Arduino a gente coleta essas informações, coloca num servidor e faz uma medição que a gente consegue confiar. Né, esse negócio da observação social que permeia toda essa coisa, o controle social permeia toda a atividade aí dos hackerspaces e motiva um pouco essa história do hardware open source e do software livre. Sim, sim. Tem algumas empresas que, de fato, elas apoiam projetos open source. Né? Uma que me chamou a atenção, até o Fábio participou aí desse movimento, que é um programa da Red Bull. Né? Residência Hacker. A Residência Hacker Red Bull, que eles promoveram vários projetos, né? Alguns projetos open source. A maioria. Que o Fábio falasse um pouco aí sobre os projetos. Então eles pegam projetos, principalmente de impacto social, eles colocam lá que seria interessante ser projetos open source, e aí eles apoiam o desenvolvimento ali, né, principalmente o básico, né, já que na Residência Hacker você tem acesso a máquinas, cortadora laser, impressora 3D, então eles apoiam. Então teve um projeto bem bacana, que foi uma residência hacker anterior a que eu participei, junto com a Diana, com o projeto Franzininho, foi o projeto Pluvion, que era um projeto que a ideia era monitorar alguns pontos de São Paulo, e aí, cruzando os dados com inteligência artificial, eles iam prever ali pontos de alagamento. Então, o projeto, ele é, né, inicialmente, eu não sei como está hoje, mas ele é open source, e aí ele evoluiu, e hoje ele é uma empresa aí, trabalhando nessa área aí de seu São Pedro digital. Né? Eu queria que você falasse um pouquinho do Franzininho, porque tem uma evolução. Né? Começa com a plaquinha, depois vocês fazem lá no Red Bull aquele carrinho para as crianças, né? E depois você chega no Franzboy. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Então, o projeto Franzininho, ele nasceu... na verdade, tem uma história aí por trás, mas aí chegou num ponto que a gente conseguiu desenhar um hardware onde ficasse acessível para as pessoas entenderem um pouco ali do que elas estavam usando. Tá? Então, a gente quis provocar, com o projeto Franzininho, que as pessoas não simplesmente replicassem o hardware e só programassem, mas que antes, desse um passo antes um pouquinho e montasse o seu hardware, porque vai chegar uma hora que ela vai ter que interagir com a eletrônica. E aí sempre depende de alguém que entenda de eletrônica para fazer algo ali nesse sentido. Então, a gente traz isso.
Então, monta-se uma placa compatível com o Arduino, ela é totalmente do it yourself. A gente já rodou o Brasil inteiro montando. Mas o que a gente trabalhou ali? Então, desde o início, o projeto ele foi definido que ele seria open hardware. Tá? Então, a gente se baseou nos projetos do Arduino e manteve a licença open hardware. Tá? Então, a ideia é que as pessoas fizessem sua placa Franzininho. Então, a gente que toca o projeto Franzininho, a gente não vende Franzininho, a gente não produz. Então, a gente não teve o hardware ali como o final, a gente teve o incentivo, a documentação, tudo que está em volta como o nosso principal, o nosso foco ali. E aí, a produção do hardware seria em makerspaces, seria empresas que quisessem vender, inclusive, a gente incentivou lojas do Brasil a venderem a placa Franzininho, e aí, com isso, a gente conseguiu chegar em diversos projetos. Então, teve uma aderência boa da comunidade, pessoas interessadas por eletrônica e programação de hardware, e a gente conseguiu evoluir bastante. Aí, o que aconteceu? O projeto ele engajou desde 2007, aí a gente conseguiu aplicar para o Red Bull, e a gente, durante a residência hacker, a gente trabalhou focando no público infantil, porque a Franzininho, a aplicação, geralmente com solda, a gente não recomenda que crianças trabalhem com ferro de solda, né? É uma atividade que pode ser perigosa dependendo do jeito que você trabalhar. Então, a gente focou em fazer algumas aplicações para o público infantil, onde elas fariam aplicações. Então, a gente também deixou, vamos fazer isso robô, alguns modos de aplicação ali. E aí o projeto evoluiu. Hoje não é só mais uma placa, a gente tem várias placas, vai seguindo esse modelo de open source hardware e a documentação, principalmente, seguindo as boas práticas da Open Source Hardware Association, não simplesmente focando na placa, o design do hardware lá no GitHub ou qualquer outra plataforma, mas sim na comunidade, sabendo usar aquilo ali em prol de benefício, aí, no caso, a gente foca no público brasileiro. Tá. Eu queria entender uma coisa. Por exemplo, software open source. Existe, por exemplo, o Blender. A empresa, ela cria um negócio, deixa disponível, e a maioria das pessoas fazem doação para vender. E aos poucos, vão surgindo outras variações, como UpBGE, Armored 3D e tudo mais. Essas empresas ganham dinheiro com doação porque se entrar em falência, né, a outra empresa também vai ter prejuízo. Só que ele seria mais barato, vamos dizer assim, entre aspas, software livre, já que não é físico o negócio. Eu queria saber assim, quais seriam as vantagens de você ter um hardware open source, e como que vocês conseguiriam ganhar dinheiro, já que, tipo assim, por exemplo, você cria um negócio, uma placa de vídeo, mas a placa de vídeo depende de um computador, de alguma coisa assim, e você tem que comprar os outros componentes. Então, assim, eu não consigo ver essa grande vantagem de você ter isso, já que é um negócio físico, e eu imagino que você teria que comprar as placas, as coisas, entendeu? É isso que eu queria saber. Respondo. Então, tem todo esse lance, você tem o hardware de custo, né? As empresas que vendem, elas vão ter que manufaturar esse hardware, e elas vão cobrar por isso. Mas o grande diferencial que eu vejo no open source hardware é você trazer as pessoas para entender o que você está fazendo e elas sentirem confiança de comprar o seu hardware. Além disso, elas têm possibilidade de contribuir com o projeto. Ela não simplesmente vai comprar e usar. Ah, beleza, eu estou vendo aqui que eu posso subir o firmware do jeito que eu... para usar o meu hardware desse jeito. Então, por exemplo, esse aqui tem o formato de Game Boy. Eu posso subir o jogo que eu quiser. Eu posso usar o IR para desligar uma TV. Então, a ideia é essa. Então, as empresas hoje existem grandes potências de open hardware. A Adafruit, SparkFun, são empresas que vendem hardware e captam muito dinheiro. Junto com esse hardware, eles trazem muito da comunidade. As pessoas aprendendo, eles ensinam bastante, as pessoas compram e ainda reproduzem hardware. Tá? E a marca deles vale bastante. Né? Eles trazem outros serviços.
Agora, não sei se eu respondi, se vocês quiserem. Sim. Deixa eu ver por onde que eu começo. A força do Bitcoin é porque ele tem o software aberto e ele é descentralizado, né? Se você tem um hardware aberto, com software aberto nesse hardware, e todo o seu modelo de negócio está na sua nuvem, ou na forma que você trabalha com esse hardware, você dá uma confiança para esse treco, para esse dispositivo, entendeu? Porque é auditável, é fácil de usar, é auditável demais, porque qualquer um pode ver o hardware e o firmware e ver como poderia atacar. Só que como você já publicou e está vendendo, você não vai querer que ninguém ataque. E aí você vai fechar aquele negócio para deixar o mais simples possível e o mais imune a ataque possível. Entendeu? Que é o caso do Bitcoin, que faz um negócio mignon, mas que resolve um problema, que é o problema de descentralização. Mas assim, então, uma ideia, né? Então é só uma ideia. É você fazer um hardware simples e com firmware e hardware aberto, prezando a auditoria, segurança, qualidade e transparência. Uma transparência absurda, como a gente nunca viu, né? Eu acho que tem assim uma coisa também, que é o posicionamento da empresa no mercado, né? A gente viu aí a explosão das impressoras 3D, que é um exemplo que, para mim, está mais próximo, né? E acho que a gente pode falar disso. Vocês vão ver ali no Dumont, tem uma Ender 3. Que é isso? A gente tem todos os modelos de impressoras 3D que surgiram nos Estados Unidos e tal, tem outras de outros lugares. E aí tem uma historinha que é legal de contar, que é assim, uma dessas impressoras, a MakerBot, ela nasceu dentro de um hackerspace, então, assim, de uma galera que estava toda focada aí nessa coisa do hardware open source e tudo mais, da liberdade. E aí, em determinado momento, como o Fábio estava falando de outro exemplo, assim, não sei como está hoje, né? Assim, chegou um momento que o cara que desenvolveu aquilo falou, vou fechar isso aqui. E isso pegou mal nas comunidades e todas, mas o cara está aí ganhando dinheiro e tal. Então, existe uma impressora, né, toda a linha da MakerBot, Ultimaker e tudo mais, é uma linha de impressoras 3D que nasceu como um hardware open source e hoje em dia não é mais. É uma coisa meio esquisita. Então, assim, o que aconteceu? Do outro lado, a gente tem a China. A China está entrando pesado em todos os mercados, vocês sabem bem, né? Só que a China sempre tinha aquela coisa assim de que o resto do mundo cria, a China copia, né? Assim, então, tinha uma coisa da imagem, assim, do produto chinês, tinha uma imagem de inferior e tudo mais, e eles estão engajados em mudar isso daí. Então, a Creality, que é uma empresa chinesa, criou essa impressora Ender 3 e falou, cara, vou me posicionar diferente nesse mercado. Então, ela foi lá na Open Source Hardware Association, registrou a impressora dela como impressora open source, disponibilizou todos os arquivos, se você quiser, você monta em casa, você imprime. Mas você nunca vai conseguir concorrer com preço com a China, né? Então, olha que sacada, né? Então, assim, a China está lá, ela lançou, todo mundo pode fazer, véio, mas eu vou fazer mais barato e vou te entregar bonitinho, na caixinha bonitinha, entendeu? Então, assim, é um modelo de negócio. E aí, o que, que você viu, assim, a gente tem visto acontecer aí nas comunidades de impressão 3D? Tem um monte de gente comprando a Ender 3, porque, além de tudo, assim, as impressoras com modelos fechados, você comprou ali, putz, não gostei desse pedaço, sei lá. Ou você espera a fabricante sair com uma atualização, ou você espera para comprar um acessório que é compatível com aquilo, tem um monte de questões, e você fica meio sem opção, você está preso no que o fabricante quer que você tenha. E a Ender 3, por exemplo, ou outras impressoras 3D open source, como a Luzbot e outras assim, baseadas na RepRap, elas estão todas abertas assim, então no primeiro dia o cara lançou. No outro dia, já tem um monte de modelo 3D de coisas que você pode imprimir para melhorar a sua impressora, para ela ficar mais do seu gosto. Outro ponto, aproveitando. Imagine você uma startup pequena, quer fazer um hardware, e aí você não tem grana para contratar um engenheiro, mas você já tem ali uma base, começou, e você tem uma facilidade de engajar a sua comunidade. Será que pessoas que acreditam na sua causa, no seu projeto, elas não vão contribuir com o corpo técnico de engenharia no seu projeto sem você precisar estar contratando?
Será que você colocando, publicando seus arquivos, você não vai receber um feedback muito mais rápido, até se você contratasse um engenheiro que estava ali focado? Então, pode ser também uma estratégia de uma empresa. Eu vejo isso aí com bons olhos, mas são poucas empresas que aproveitam dessa oportunidade da comunidade estar contribuindo para o seu projeto. Tá? Então, é algo para se explorar. No Brasil ainda a gente está engatinhando. É isso aí. Pergunta. Eu queria perguntar, sobre essa coisa do desenvolvimento de hardware aberto, vocês veem que pessoas que projetam também são as mesmas pessoas que conseguem ter esse hardware produzido? Geralmente, quando a pessoa desenvolve o hardware, faz o esquemático, em geral, elas conseguem elas mesmas produzir o hardware, ou geralmente o que acontece é que ela coloca para as pessoas verem e é outra pessoa que pega esse hardware para realmente produzir, disponibilizar e distribuir? Então, focando em eletrônica, você falou de esquemático, né? Depende do porte da empresa, da pessoa que está fazendo. Geralmente, e também da complexidade do hardware. Mas, geralmente, hoje, os hardwares mais complexos, você tem que mandar alguém manufaturar. Tá? O processo. A pessoa que faz, ela pode montar o seu protótipo, mas, geralmente, o consumidor final, focando em eletrônica, ele não vai conseguir montar. Mas, olhando para o outro lado, impressora 3D, você disponibiliza, se você tem acesso àqueles designs, você pode ir numa impressora 3D de alguém e montar. Ou, se você tiver impressora 3D, fazer também. Tá? Então, depende. Tá? Depende da complexidade. O grande lance é que os arquivos estão disponíveis e quem quiser pode acessar. Tem mais uma pergunta lá atrás. Pergunta lá. É só uma coisa. Eu acho que isso aí é uma decisão de design, né? Achei excelente a sua pergunta. Mas, assim, tem open source hardware que é criado justamente para facilitar. Vamos criar um Arduino que possa ser feito numa oficina na Campus Party? Olha o franzininho. Né? Então, assim, criando as coisas, você pode criar com essa intenção ou com outras, assim, né? Então, é uma decisão de design que cada criador aí vai tomar na hora de criar o produto. Eu fiquei com curiosidade sobre quais são as fronteiras do hardware livre, né? Que no software disseram que tem software livre rodando na estação espacial da NASA, sabe? Então, assim, o que tem de muito avançado em hardware livre? Não, deixa eu falar. Tem o CERN. Conhece o CERN? Tudo é open source, open hardware lá. Inclusive, eles são os maiores apoiadores de open hardware no mundo. Inclusive, tem uma licença de open hardware feita por eles. O acelerador de partículas. Eu acho que é o maior, né? É o maior. Tá? Então, é um projeto interessante. Acho que esse é o exemplo maior, hein? Hoje em dia, aí focando, né? A gente falou lá atrás que o processador, ele tinha propriedade intelectual, o microcontrolador. Tem, né? Mas hoje existe o RISC-V, que é uma ISA de código aberto, onde agora a gente vai ter o hardware aberto de verdade. Então, você vai ter acesso às instruções, sete instruções ali desse você já tem, e você pode, se você tiver acesso, modificar e fazer o seu próprio processador. Tá? Então, já vem grandes empresas apoiando esse projeto, Google, entre outras, com muito aporte de dinheiro, e o RISC-V ele vem para provocar ARM. Em breve ele vai estar competindo diretamente. É isso aí. Então, gente, só para explicar melhor um pouquinho mais para quem não é muito técnico. A Qualcomm, a MediaTek, a Huawei, eles compram... Intel. Isso, a Intel é proprietário, mas eles compram o IP, né, que é usado para... Que é aquele... eles compram o uso de uma patente, tá? Para eles poderem imprimir várias camadas no silício para fazer o core do processador. Esse core do processador é essa ISA que está sendo desenvolvida agora, completamente open hardware, né? Que grandes apoiadores, grandes empresas entraram com aporte de dinheiro agora como investidores. Tem empresas que usam IP da ARM que também colocaram dinheiro pensando daqui 5 anos, né, em usar essa tecnologia que vai estar mais desenvolvida daqui 5 anos. Tem várias universidades trabalhando nisso. Na verdade, eles estão fazendo o que nem o Google fez lá com o TensorFlow. Eles vão fazer uma engine, né, que é um core
que vai ser completamente livre. Então, isso é o próximo passo, é que a gente tem um Linux, né? Isso seria para o hardware o que é o Linux. Então, a gente vai ter condição de ter um hardware completamente open source, já em breve, e com muita capacidade de um smartphone. É isso que a gente espera aí para os próximos 5 ou 10 anos. Né? É, e aí, você falou de Linux, assim, o Linux mais fundo no hardware, né? Porque aí tem uma coisa que talvez nem todo mundo se dê conta, é que assim, a gente, mesmo quando a gente instala um Linux no nosso computador, ele tem componentes ali que não são software livre, assim. Sim. Você fala assim, não, eu instalei o sistema operacional, eu estou todo livre. Na verdade, você já reparou que se você apertar Del quando liga o computador, você entra lá na BIOS ou no setup, né? Aquilo ali é um software proprietário, e se você reparar, tem a mesma logo em quase todos, que é a da American Megatrends, né? Então, existe também uma iniciativa, o LibreBoot, que é para escrever esse código, que vem antes do sistema operacional, que aí é na intenção da gente ter controle realmente do hardware que a gente acha que é nosso, né? Mas nem sempre ele é, né? Uhum. Eu queria fazer um convite, né? A gente teve um webinar no Embarcados com especialistas que foram o professor, né, e os dois estudantes que trabalham junto com esse professor de uma universidade lá do Rio Grande do Sul. É Rio Grande do Sul mesmo, né? Rio Grande. Isso. O professor Marcelo, o Natan e o Luiz Gustavo, eles falaram sobre a introdução à ISA, né, o RISC-V e todo o seu ecossistema, porque eles traduziram um livro, né? E a gente fez esse webinar ao vivo, foi o Fábio que participou aí junto com eles, e foi um momento assim, que eles puderam compartilhar o que há de mais novo no desenvolvimento do RISC-V, né, Fábio? Isso, e aí eles mostraram lá todo o set de instruções, eles estão participando lá do... Eles estão como ouvinte, né, do projeto RISC-V, a FURG, e eles traduziram o livro aí num projeto de iniciação científica, o livro está em português agora, o livro do Patterson. Do Patterson. E eu deixo incentivo para vocês assistirem esse webinar, mas se vocês estão dentro de uma universidade, incentive os professores a colocar o RISC-V como plataforma de ensino de arquitetura. Tá? Hoje é usado muito o MIPS, ARM também, mas o RISC-V ele tem um set mais atualizado, e eles estão trabalhando aí para ter... algo voltado para os projetos atuais, com questões de consumo de memória, consumo de energia, entre outros. Então, o livro open source, né, chama Guia Prático RISC-V, do Patterson e do Waterman. É o mesmo Patterson que escrevia livros em 1970, 1980, o professor que mais sabe de hardware no mundo. De MIPS. É o cara. Tá, aí no futuro, a gente vê que tem um movimento de empresas que estão melhorando o seu processo de manufatura de silício, e eles prometem no futuro, já tem empresas que conseguem produzir com custo menor, quantidades menores também, e você ter acesso aí a lotes menores de circuitos integrados. Então, a esperança é que no futuro a gente transforme lá os bits em átomos, né, mas no processador também. Eu queria falar um pouco sobre um projeto que eu conheci lá na Argentina. Na verdade, é um projeto que o professor Pablo ele fez a introdução durante o Latinoware, faz 2 anos atrás. O professor Pablo ele desenvolveu um projeto completamente open hardware, que ele gostaria de colocar open hardware na indústria. Então, era um sonho dele, né? E ele é professor de uma universidade, ele tinha os seus alunos, e ele conseguiu convencer outras universidades a participar do mesmo sonho que ele. Deixa eu falar o status atual do projeto. Esse La Computadora Argentina, que vocês conseguem encontrar na... LCA. Como é? LCA, né? SA. LCA, La Computadora LCA, Argentina. Isso, LCA, exato. Vocês conseguem achar todos os arquivos, todas as explicações, tem manuais técnicos bem detalhados, tem 3 versões... Tinha 3 versões até o começo do ano. Industrial, que é uma placa grande, assim, com várias interfaces industriais, de entradas e saídas. Tem para IoT, que é uma placa menorzinha, com comunicação sem fio, diversas transceptores para comunicação sem fio.
E tem o educacional, que é uma placa fácil de usar e com locais para você medir os sinais. Ele conseguiu fazer uma governança descentralizada, onde ele deu vários responsáveis pelo projeto em empresas e universidades. Ele conseguiu fazer uma cooperação de pessoas que não se falavam, entre empresas e universidades que não se falavam, e associações e organizações. Patrocínio. É bem impressionante a forma de governança que ele conseguiu fazer. Ele transformou um sonho dele em tipo, ó, você vai fazer a comunicação CAN. Você, empresa tal, vai fazer a comunicação serial. Então, ele dividiu o hardware em blocos, e depois ele dividiu o firmware em blocos, e as empresas e universidades, elas ficavam comitando usando o GitHub da vida, né? Isso, mas aí teve todo o gerenciamento, a comunidade, que tem que ter um líder, né? E também delegar as atividades, mas o legal é que eles conseguiram trabalhar em prol, né, no ambiente acadêmico e trazendo também as empresas. Então foi um projeto bem bacana. Isso aí, vocês acham que tem um impacto assim, de mercado? Assim, né? Porque eu imagino assim, a gente está fora do eixo, né, assim, sei lá, Estados Unidos e China, ou sei lá, Alemanha, desenvolvendo coisas interessantes. E aí, sem colocar um projeto desse na Argentina, você acha que dá uma disrupção assim, ou você acha que o efeito é menor? O professor Pablo conseguiu desenvolver uma plataforma completamente open hardware, que agora qualquer empresa pode fabricar essa placa, né? Ele tem a empresa dele, que ele não tem a empresa dele, mas ele conhece empresas parceiras que conseguem fabricar, e você tem licença para fazer essa placa também. Isso, e aí, eu não sei, mas pensando no modelo de negócio para ele, eles poderiam dar suporte para desenvolver as aplicações para essa empresa, porque não é um hardware que ele vai só pegar e colocar e já está funcionando. Tem uma programação, tem que fazer a aplicação final. Então, eles podem oferecer esse serviço de colocar nas indústrias. Tá? Então, algo que pode gerar retorno financeiro para eles, e também, se ele tem a comunidade em volta, todo esse conteúdo volta para eles e facilita gerar mais projetos ainda. Mas o que ele observou, a demanda, né? Ele fez essa placa principal, que é a placa industrial, e aí ele começou a ver demanda de outras placas e de outras funcionalidades para a placa também, e foi englobando no projeto. Então, assim, ele participa do desenvolvimento, o desenvolvimento é muito mais rápido se ele estivesse fazendo tudo lá na universidade ou junto com os professores parceiros nas universidades ali. Então, ele abre isso para a comunidade toda e chama todo mundo. Na verdade, existe uma grande energia, igual o Fábio falou, se não tiver o líder, esse negócio não vai para frente. E ele tem essa energia, ele tinha esse sonho e está levando isso para frente, né? E no Brasil, assim, a gente pensando em mercado, essas coisas, assim, vocês que são, sei lá, engenheiros, eletricistas, que engajados nessa coisa, líderes das comunidades de vocês, isso consegue colocar vocês numa posição boa de mercado? Vocês têm emprego para mexer com essas coisas no Brasil? No Brasil, infelizmente, a gente ainda está atrasado e ainda tem, a gente escuta, né? Muito trabalho disponibilizado de graça. Tá? Mas é que talvez a gente não enxergou ainda o potencial de modelos de negócio que a gente pode explorar em cima disso. E aí, sempre, toda empresa, né, outra coisa que eu também defendo muito, não ficar toda hora reinventando a roda. Então, o que a gente vê, toda empresa que vai fazer um projeto está reinventando a roda de novo. Né? Então, tudo trabalhando em paralelo e talvez se a gente tivesse já... Lógico, a gente aproveita, né, muita coisa que vem de fora, só agrega nos nossos projetos, mas a gente ainda falta enxergar os modelos de negócio e também contribuir mais. Né? Eu acho que a questão, se a gente começar a contribuir mais, a gente vai enxergar os potenciais. Mas se a gente não contribui, a gente só usa, talvez a gente sempre vai falar, pô, vou esconder aqui meu projeto que eu copiei do Arduino, eu fiz minha placa, mas eu vou deixar aqui porque vai ser só meu. Eu vou vender milhares. Né? Acontece muito disso. Então, eu acho que o lance é a gente enxergar os potenciais. Eu também, o incentivo que eu deixo é que as academias incentivem que os seus projetos fiquem abertos. Não ficar o TCC guardado lá, porque vai ser só o professor, o orientado, e algumas pessoas ali que vai ver. Né? Mas talvez esse projeto, se ele estiver aberto com uma comunidade em volta, ele vai crescer muito mais e vai virar outros TCCs e vai virar até aplicação comercial de grande impacto no nosso país.
É isso aí, Fábio. Deixa eu só complementar que, com dois exemplos. O exemplo do professor na Argentina, né? Então ele sai da universidade, procura empresas e procura outras universidades para ajudá-lo. Então tem toda essa integração, assim. E normalmente, quem está na universidade tem o esquema de publicar e guardar para publicar algo incremental, e tem todo um trabalho incremental, né? E é um trabalho meio isolado de indústria. O que o professor Pablo foi fazer, ele foi lá na indústria, falou: qual que é o padrão de comunicação de vocês? Vamos fazer, então, a placona que atende vocês. Então, ele vai na indústria, volta, e ele quer desenvolver algo para todo mundo contribuir, e menos publicação e mais mão na massa. Então, é um esquema meio diferentão, né? Então, tem esse ponto número um. Ponto número dois, que acontece muito nos Estados Unidos, que é campanha de crowdfunding. Você faz um grande projeto, né, de hardware, e quer vender bastante. E, para viabilizar isso, você chama todo mundo para contribuir com o hardware também, e também para você ser transparente. Você consegue vender melhor sendo transparente. Então, tem muito projeto que resolve um problema específico com crowdfunding, mostrando que é transparente, e aí ele compartilha conhecimento. Só um detalhe que eu queria falar, está acabando já o tempo. O hardware, a gente publica o nosso produto hoje, daqui um tempo, né, vamos chutar alto, 6 meses, vai ter o mesmo produto no mercado. Tá? Será que... Aí você vai ter que ficar brigando para fazer o seu produto, né, na frente do outro. Né? As empresas que fazem open hardware, se a gente for considerar, elas já sabem que vai ser copiado. Então, elas já estão antecipando os seus novos lançamentos, e a comunidade sempre ali trabalhando junto. Pessoas falando: pô, a China fez aqui, mas quem lançou foi a Lima Fried. Ela é a melhor engenheira de hardware educacional do mundo. Eu gosto do projeto dela. Né? Então, aí tem toda essa confiança. E todos os projetos dela estão disponíveis, a comunidade está engajada e tem uma marca ali envolvida por trás. Então, a gente está no finalzinho. Quem quiser a última pergunta já levanta, mas enquanto isso, queria comentar assim, né? A gente, aqui em Brasília, é sempre legal a gente pensar assim, na verdade, em qualquer lugar é bom a gente pensar, e onde é que me enquadra essa coisa, né? Aqui em Brasília a gente tem presença forte de governo, né? A gente tem gente aqui que trabalha em governo, e eu fico lembrando daquela história do public money e public code, né? Tem uma iniciativa que, assim, se um software é desenvolvido com dinheiro público, ele deveria ser um software livre, né? Assim, ele deveria ser público também. Então, assim, a gente pensa: ah, mas eu não estou na indústria, ou eu não estou na universidade, que a gente deu o exemplo de como é que você contribui estando na universidade. Aí, ó, a dica, Joênio. Mas a gente pensando também nas nossas compras governamentais, a gente pode pensar: cara, não dá para a gente enfiar um requisito aqui que eu preciso manter isso aberto depois? Para a gente refletir. Pergunta? Assim, eu vou perguntar de uma forma muito leiga, né, que eu sou de outra área. Por favor. Mas eu queria saber se o hardware livre também tem alguma relação com a questão de sustentabilidade ambiental mesmo, se ele vai propiciar que ele seja mais reaproveitável, e, assim, num nível mais profundo também, se ele tem alguma filosofia que oriente que a produção do trabalho seja mais responsável, desde tudo, assim, questão filosófica. Eu acho que sustentabilidade, não. Mas, com relação à responsabilidade do trabalho, sim. Porque quando você divide conhecimento de forma global, e isso tem uma adesão, você, na verdade, o próximo já vai começar a partir do seu conhecimento, entendeu? Então, assim, tem o negócio de propriedade intelectual, acelerar e você já começar num outro patamar. Então, com relação ao trabalho, sim. Na verdade, eu acho que sustentabilidade, sim, porque, assim, você pensar em todos os equipamentos proprietários, assim, né? Pensa nas coisas da Apple lá. Tudo é um fiozinho proprietário que você tem que comprar com ela, só ela que fornece, só ela que faz. E quando a gente vai para soluções que usam padrões abertos, não precisa nem ser um padrão aberto, né? Se você usar um padrão, né? Se você usar uma porta HDMI, que vai ter em qualquer lugar, ou um cabo USB, que vai ter em qualquer lugar, né? Você vai conseguir dar um aproveitamento maior para aquele hardware, para antes dele ir para o lixão, ele ser bem aproveitado, bem usado, com todas as suas aplicações possíveis, né? Então, e aí, na linha do hardware open source, a gente pode pensar nisso também, assim, né? Se eu estou mantendo tudo aberto,
eu vou ter o máximo possível de aproveitamento daquele hardware, porque na hora que ele não for bom mais para o meu cliente, ele pode ir lá, abrir e enfiar mais coisa ali dentro, ou tirar coisa que não presta e fazer mais coisa, ou consertar, né? Que o direito ao consertar suas próprias coisas é importante. É, não só joga fora. Isso. E outro lance também, se a gente pensar, não só na eletrônica, né, mas reaproveitamento de materiais para fazer outras coisas. Então, por exemplo, plástico. Como que eu posso fazer uma máquina para triturar o plástico e fazer um outro objeto? Então, e essa máquina pode ser open source, pode ser open hardware. Hardwares que possam ser usados para benefícios, né, mundialmente, onde há necessidade de alguma ajuda, né? Energia solar, entre outros. Então, dá para pensar nesse tipo de aplicação também. É isso aí, pessoal. Eu gostaria de agradecer vocês pelo tempo de vocês para esse debate aqui sobre open source hardware, tá bom? Obrigado, pessoal. Obrigado, pessoal. A gente continua a conversa fora daqui. Isso. Estamos ali. Tem uma bancadona grande ali do Dumont. Vocês podem aparecer por lá que a gente brinca disso aí. Obrigado.